Dá um tapa no alto, tem esquerda ali. Boa, tu ganha. Se fosse Never Lose. Se fosse Never Lose, matava. Vai, mata o Jojo daí, vai. Cara, um minuto, relaxa. Sim, Molotov vai matar o Molotov. Vem cá, Molotov, deixa o Meu Deus. Meu Deus! Que isso? Tu falou do Unitep?